Salve clã, beleza? Aqui quem tá falando é o PH e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Quero explicar aqui um novo evento, cara, um novo evento muito insano, porém, cara, novamente dessa forma. É, rapaziada, então, tá tendo um novo evento. Vocês sabem que a Verdansk lá foi pra 1984 e novamente o Warzone tá fazendo. O Activision com o código Warzone lá, né? E o próprio Cold War tá fazendo um evento pra gente que é do mobile. E como é que funciona? Novamente, funciona daquela forma, né, rapaziada? Ter que jogar uma partida ou de Cold War ou de Warzone. Complicado? Muito complicado. Difícil? Muito difícil. Por quê? Meu PC não roda, porém vou tentar pedir ajuda dos terceiros, né? Que é o Lucas, o Gui, tentar ajudar alguém aí. Na real, tentar ajudar o máximo aí vocês, beleza, rapaziada? E como funciona o evento PH? Então, o evento funciona dessa forma: você vem aqui em evento, destaque, você vai ver aqui, use sua conta do Call of Duty, jogue uma partida de Call of Duty Warzone ou Cold War, ganhe a moeda, troque uma por operador épico. Apenas uma moeda, tá, rapaziada? Apenas umazinha moeda e você vai poder pegar aí o personagem épico. Tranquilo? Cara, dos três personagens, esse daqui é o mais feio, tá? Esse aqui não gosto muito também, o Soap. E o Ted, pra mim, vai ser o que eu quero, mano, para completar minha coleção dos Ted, né, rapaziada? Já tem dois Ted e eu quero ter esse daí, porque esse daí é o primeiro e ele é bem raro até, mano. Não vai ficar tão raro, mas eu quero ter ele, beleza, rapaziada? Então eu gosto muito desse Ted e quero ter ele para completar minha coleção. É bem simples, rapaziada. Eu vou tentar ajudar em live, apenas em live. Não vem ficar me cobrando nada, tá? Vamos tentar ajudar em live. Offline eu vou estar fazendo outra coisa. Em live eu vou tentar ajudar vocês. Belezinha? Em live. Vou tentar fechar uma parceria com o Luca e ver aí se ele pode me ajudar de uma forma ou outra. E além disso, né, rapaziada, chega essa mensagem aqui para vocês. Tranquilidade, chega essa mensagem aqui explicando, né, até que dia vai, dia de hoje até o dia 4 de maio. Aí tá tendo, né, o evento Radioactive Agent Redemption. E é bem simples, mano. O evento funciona desse jeito. Para quem já tem PS4 ou PC aí, consiga jogar o Warzone, é só você entrar na conta da Activision que você tem do COD Mobile lá no Warzone. Bem simples, jogar uma partidinha, mano. E é isso, fechou. Tranquilo, Max House, Easy Game, tá ligado? Nada muito difícil, é um negócio bem simples, beleza? Espero ajudar vocês aí, mano, o máximo de possível. De pessoas aí, né, mano? O máximo possível mesmo, porque é um evento complicado, porém eu sempre gosto de ajudar a rapaziada e é um evento muito bacana aí, porém essa forma aí que eles colocam é de ferrar o batalhão, né? Porque nem todos vai conseguir ter, beleza? Então é isso, rapaziada. Se você tem um amigo aí, já vai atrás dele, por favor, mano, joga na minha conta da Activision e avisa aí seus amigos, mano, que vai ajudar já a ter menos pessoas pra gente pegar, beleza? E em live aí, vou tentar ajudar o máximo de vocês. Espero que vocês tenham gostado e entendido, tá, rapaziada? É apenas uma partida de Warzone ou Cold War, beleza? Tranquilidade. Tua conta da Activision, logando lá no PS4, no, na Battle.net, tanto faz lá, né, mano? Sua conta do Call of Duty Mobile, Activision lá, tá? Que você loga bonitinho, sem ser Facebook. Facebook não dá, tá? Activision, fechou? É isso, espero ter ajudado vocês. Deixe seu likezão, se inscreva no canal, ative o sininho, fica atento aí que eu vou fazer live ajudando vocês. Tamo junto, beijão do PH, valeu, falou e fui.